Olá, vamos então para as fofocas dos famosos. Humorista Jotinha morre no Rio após falência múltiplas dos órgãos. Humorista Jotinha morre após falência de múltiplos órgãos em decorrência da Covid-19. Morreu aos 52 anos, no começo da noite desta quinta-feira, dia 5, o humorista José Luiz Almeida da Silva, mais conhecido como Jotinha. Segundo uma publicação feita pelo secretário de Saúde da Bahia, Fábio Vilas Boas, nas redes sociais, o motivo da morte foi falência múltipla de órgãos em consequência da Covid-19. Jotinha estava em coma internado em uma unidade de saúde particular de Santo Antônio de Jesus, no Recôncavo da Bahia, desde terça, dia 3, quando apresentou problemas respiratórios na tarde desta quinta, dia 5. O perfil oficial do humorista divulgou que ele estava com Covid-19. Jotinha tem mais de 1 milhão de seguidores somente no Instagram e ganhou projeção na internet por causa do seu tom de voz, o jeito debochado de comentar sobre futebol e a maneira bem-humorada de cornetar seus amigos nos grupos de WhatsApp. Tá então, né? Nosso sentimento à família. Aumenta a procura na internet por filme polêmico de Xuxa no elenco. A apresentadora Xuxa Meneghel surpreendeu os fãs no último domingo, dia 1º, quando foi ao ar uma entrevista no Fantástico da Rede Globo, em que a ex-contratada da emissora pediu que as pessoas assistissem o filme Amor, Estranho Amor, de 82. O longa de 82 trazia então a jovem modelo e atriz Xuxa, com apenas 18 anos. Na produção dirigida por Walter Hugo, Xuxa interpretou o papel de uma adolescente de 15 anos, quando foi vendida para um prostúbulo. No drama, Xuxa apareceu nua ao lado de um garoto de 12 anos, vivido por Marcelo Ribeiro. Na entrevista concedida ao programa dominical da Globo, Fantástico, Xuxa rebateu as acusações que recebeu ao longo dos anos, de que teria tido relação íntima com uma criança de 12 anos. Ela ressaltou que isto não aconteceu, que se trata de ficção. Os interessados em conferir a obra não irão achá-la com facilidade, justamente pelo fato de Xuxa ter proibido sua exibição. Nem mesmo o Canal Brasil, conhecido por vasto acervo de filmes nacionais, tem a obra em seu catálogo. Assim como também não é possível encontrar o longa nos serviços de streaming. Falando em Xuxa, vamos falar de Sasha Meneghel. Sasha Meneghel no BBB 21? Será? Entretanto, o cantor João Figueiredo, namorado dela, não levou muito a sério. Ela respondeu como uma gargalhada a um post no Twitter, que apontava que as negociações da Globo com Sasha já estariam bem avançadas. Falas Negras. Está confirmado para 20 de novembro, Dia da Consciência Negra, a apresentação do especial Falas Negras na Rede Globo. O programa terá a participação de Thaís Araújo, Lázaro Ramos, Babu Santana, Fabrício Boliveira, Samuel Melo, entre outros. Thaís Araújo vai viver a vereadora Marielle Franco. Vamos então para a última fofoca. Que comecem as batalhas. Os times de Carlinhos Brau, Isa, Lulu Santos e Michel Teló já estão completos e se enfrentam na fase das batalhas no The Voice Brasil. Nessa etapa, os técnicos dividem seus times em duplas, com integrantes que cantam juntos uma mesma música. A cada show, um participante é escolhido como vencedor do duelo pelo técnico do time e avança na competição. O outro candidato fica disponível para o Peguei. Essas foram as fofocas dos famosos de hoje. Obrigado pelas inscrições, pelas curtidas e também pelos likes. Por hoje ficamos por aqui. Até mais!